Yellowstone, localizado nos estados de Wyoming, Montana e Idaho, nos Estados Unidos, é o primeiro parque nacional do mundo. Foi fundado em 1º de março de 1872. Além de primeiro, é o maior parque nacional do mundo, com 8.980 km². Mesmo sendo a primeira área protegida do mundo, em 1926, os lobos foram declarados extintos de Yellowstone. Olá, me chamo Andy, sou biólogo e amo lobos. E eu amo a história de reintrodução dos lobos em Yellowstone. Inclusive, eu estou muito feliz, pois hoje vou falar sobre meu artigo científico favorito. Mas já chegamos lá. Como que os lobos foram extintos? Se Yellowstone era uma área protegida. O século XIX era outra época, e o conhecimento sobre ecologia era escasso. Nessa época, se acreditava que os animais que precisavam ser protegidos eram os animais caçados, os animais fracos que precisam de ajuda, e as plantas. Os animais de topo de cadeia, animais caçadores, eram desconsiderados nos estudos e, inclusive, uma ameaça em potencial. A interação dos humanos com esses animais sempre foi cheia de conflitos. Eles não só ameaçavam humanos, como atacavam as criações de animais, incentivando ainda mais a caça. E isso aconteceu em todo lugar que a civilização se estabeleceu, com os leões na África, as onças nas Américas e os lobos e ursos na Europa e América do Norte. Com as pesquisas dando mais importância para a base da cadeia alimentar e poucos estudos levando em conta os topos de cadeia, a preservação de lobos não era uma prioridade. Nunca houve legislação protegendo os predadores, e em 1907, com pressão de criadores de animais, foi criado o Animal Damage Control, que ativamente caçava predadores. É estimado que esse programa matou mais de 1.800 lobos e 23 mil coiotes em todos os Estados Unidos. O resultado disso foi a extirpação de lobos do Parque Nacional de Yellowstone em 1926. Mas as interações de um ecossistema são incrivelmente complexas. Tanto que hoje pensamos nas interações tróficas como uma teia, não uma cadeia. Um sistema complexo de interações onde animais se alimentam de diversos animais e plantas. E a falta de um pode impactar todo o ambiente. Mas antes de falar sobre como os lobos alteraram o percurso de rios, eu quero comentar sobre a reintrodução dos lobos em si. E finalmente, comentar sobre meu artigo favorito. Ele acompanha a população de lobos reintroduzidos por uma década, e nele conseguimos ver o desenvolvimento das matilhas de lobos. Aqui, eu espero que você já tenha visto o meu vídeo sobre o macho alfa. Caso não tenha visto, recomendo assistir lá rapidinho para entender melhor como alcateias são estruturadas e então voltar aqui. Entre 1995 e 1996, foram introduzidos um total de 41 lobos. 31 lobos selvagens do Canadá e 10 filhotes do estado de Montana que estavam órfãos. Infelizmente, apenas 3 desses filhotes sobreviveram até a maturidade, e apenas 2 se reproduziram. Segundo os autores, a população cresceu rapidamente e atingiu seu máximo de 174 lobos em 2003, antes de descer para 169 lobos em 2004. Em janeiro de 2024, haviam pelo menos 124 lobos no parque, com 10 alcateias percebidas. Desde 2009, o número de lobos tem flutuado entre 83 e 123, segundo dados do parque. Essas imagens mostram o desenvolvimento das alcateias nessa primeira década. Para entender essa parte, precisamos lembrar que as alcateias são grupos familiares, onde os filhotes normalmente se dispersam ao atingir 2 ou 3 anos, e formam suas próprias alcateias. Em 1996, haviam se formado 7 alcateias, com 3 indivíduos reprodutores. Em 2000, o número de alcateias não mudou muito, 8, mas percebemos que 3 das antigas alcateias se desfizeram, e 4 novas se formaram, além de quase dobrar o número de reprodutores, para 24. Em 2002, o número de alcateias pulou para 14, com os filhotes agora crescidos e formando suas próprias famílias. E por fim, em 2004, temos 16 alcateias e 45 lobos reprodutores, com estimativa de 179 lobos ali no total. É muito interessante observar como as alcateias variam de tamanho, movem para outras localidades e, o principal, compartilham território. Com uma área tão abundante de recursos, como era Yellowstone, as alcateias conseguiam compartilhar alguns locais. Com os filhotes saindo de suas alcateias e indo formar novas, ou entrando em alcateias já existentes, um fluxo entre as alcateias ocorria. E isso é extremamente importante
para a população no geral, pois os lobos não tendem a se reproduzir com parentes próximos. De 31 casais reprodutores acompanhados pelo estudo, 28 não eram parentes. E dos 3 casais com parentesco, apenas 2 se formaram de uma maneira natural. Mas como? Se na alcateia é sempre uma família? Pois como falei, há fluxo entre as alcateias. Foram registrados 6 casos, onde após o macho reprodutor morrer, um macho que dispersou de outra alcateia tomou lugar. É o que acontece na alcateia Druid Peak, que comento no último vídeo. Só para contexto, quadrados são machos, círculos fêmeas, asteriscos representam os dominantes e preenchidos de cinzas são os que faleceram. Em 1997, o macho 21 se integra à família. E em 98, após o macho dominante 38 falecer, o 21 toma seu lugar. Em 99, 2 filhotes nascem do 21 com a 40, o casal reprodutor, o casal dominante, os pais. E em 2000, 21 teve 3 filhos com 42, irmã da fêmea dominante, a cunhada dele. E 3 filhos com a 106, filha do antigo macho dominante, e da 41, uma irmã da 40. Extremamente complexo, mas reparem que não há reprodução entre parentes. Lembrando que o Druid Peak é uma alcateia muito incomum. É raro uma alcateia chegar a tantos indivíduos e raro ter tantos reprodutores. Normalmente, há apenas um casal reprodutor, os pais da alcateia. Mas para vocês terem uma ideia de o quão complexa era a Druid Peak, olha como era a relação entre os membros em 2004. E reparem que 3 alcateias novas foram formadas. E esse mecanismo é muito importante para manter uma população saudável. Endogamia mistura DNA similares e deixa a população suscetível a doenças e fenômenos de extinção. Enquanto que uma maior variedade de DNA, quando não há endogamia, quando não há reprodução com parentes, deixa a população mais saudável, com menos doenças genéticas e uma maior chance de passar por eventos que podem extinguir uma população. Ok, talvez eu me empolguei e falei bastante sobre a reintrodução de lobos. Eu amo demais esse tópico e se eu pudesse eu poderia falar por horas. Eu acho muito interessante você acompanhar o desenvolvimento dessas populações. É muito incrível, mas vamos falar sobre os rios? Com a ausência dos lobos, as populações de cervos e alces se multiplicaram sem controle. Isso fez com que, além de comerem a maioria das plantas rasteiras, pisoteassem as plantas que não comiam e principalmente as mudas de plantas, impedindo a reprodução e dispersão de muitas espécies, incluindo árvores frutíferas. Então, nessa época, a grande parte da população em Yellowstone eram cervos, alces, algumas árvores e poucos de outros animais. Após a reintrodução dos lobos, as populações de cervos e alce diminuíram e começaram a preferir ambientes abertos para não serem emboscados, evitando algumas áreas do parque. Isso fez com que as plantas se recuperassem, voltassem a crescer e se espalhar. Com mais plantas e frutas, outros animais retornaram ao parque. Castores voltaram e, com as represas e lagoas que foram criadas por eles, habitats foram formados, que fizeram outros animais voltarem, como lontras, patos, peixes, vários répteis e anfíbios. As aves voltaram para comer as frutas, e ao se alimentar, elas ajudaram as árvores a se espalhar mais ainda as sementes. Os lobos também mataram coiotes, o que fez a população de coelhos e roedores aumentarem, que por sua vez atraiu mais falcões, doninhas e raposas para caçar esses roedores e coelhos. Corvos e águias apareceram para se alimentar dos restos que os lobos deixavam, assim como os ursos, o que levou ao aumento da população deles também. No caso dos ursos, não só pelo resto dos lobos, mas também pois haviam mais frutas das árvores que se regeneravam. E os ursos também matavam filhotes de cervos, reforçando o efeito dos lobos. Mas como que eles mudaram o comportamento de rios? Com os cervos pisando e comendo a vegetação ao redor dos rios, a erosão nas margens fazia o percurso mais linear, mais reto e rápido, que por sua vez causava mais erosão. Erosão é a terra caindo, sabe? Os castores construíram represas que formaram lagoas, que desaceleraram o curso do rio. E com a vegetação se regenerando, as margens ficaram protegidas da erosão, permitindo que o rio siga seu curso com mais fluidez, estabilizando o seu curso, fazendo com que o rio seja mais sinuoso, fazendo mais curvas, o que aumenta habitats para uma grande diversidade de plantas e animais. Então os lobos não desviaram diretamente os rios, mas através de uma complexa cadeia de eventos, a reintrodução do lobo teria revitalizado
todo o Parque Nacional de Yellowstone. Ou será que não? Pesquisadores hoje em dia dizem que a história não foi bem assim. Não é discutida a grande importância que predadores têm em um ambiente e o quão importante foi a reintrodução de lobos em Yellowstone. Eles realmente ajudaram a equilibrar o sistema de diversas maneiras. Mas o que é dito é que um ecossistema é um sistema extremamente complexo. É muito improvável que os lobos sozinhos tenham feito todas as mudanças. Como, por exemplo, as aves que regeneraram as margens dos rios. Pesquisas dizem que elas são mais antigas que a reintrodução dos lobos. Ou seja, elas já estavam em processo de retorno. É claro que o controle de cervos e alce ajudou essas árvores a se estabelecerem. Mas vários outros fatores que não foram levados em conta auxiliaram a recuperação do ecossistema como um todo. Como, por exemplo, o retorno das diversas espécies de animais e de plantas que eu comentei antes. Também não sabemos o que aconteceriam com essas árvores caso os lobos não fossem reintroduzidos. O importante é que lobos causaram impacto positivo sim, mas eles não foram os únicos arquitetos que recuperaram Yellowstone e mudaram o curso de rios. Obrigado por assistir até aqui, estou muito feliz de falar sobre um assunto que tanto me interessa, e eu tive que me segurar para não estender mais ainda o vídeo. Se ainda não assistiu o vídeo sobre machos alfa, dá uma conferida, ele casa muito bem com o artigo que relatei aqui nesse vídeo. E se quiser ouvir um podcast muito legal e que traz alguns pontos que eu não trouxe aqui, assista o vídeo dos 3 elementos que irei linkar na descrição. E claro, não se esqueça de se inscrever, curtir e comentar o que você acha. Os lobos tiveram um papel tão importante quanto dizem? Eu acho que sim.